só pra comprar em algum lugar. Caramba, dá os estampadão. Da mulher, olha lá, minha jandinha combinadinhos. A menina vestida que bonita, uma calça. Semáforo aqui não abre mais. Uma bandinha na frente do teatro. É sobre isso? E bem de choque ainda, tá? É caro, né? Eu já passar dos filhos, o cara foi no YouTube, pegou o banquinho. Mas pertíssimo. Mas aqui é o final dos filhos, né? Aí acho eles vão sim. Direto pra Vila Germânica, já pega aqui na Amadeu e já vão direto pra lá. É pertinho, né? Por é pezão? Não. Mas já vai junto com o filho, né? Chega muita lá gente e pega carona de carro. Eles vão tomando, né? Os carros tem, vem com shopping integrado na Kombi. Aqueles bagulhetes lá, eles vêm tudo. Desfilei já pela Defensa Pomerana, né? Entregando shopping. Aí te entregava só assim, uns 2, 3 dedinhos. Sabe por que eles botam e entregam um pouco? Porque quando chega lá, tudo que sobrou de shopping pode tomar pra não estragar, tem que tomar daí. Aí a gente entregava 2, 3 dedinhos só, chegava lá atrás da do pavilhão da Defensa Pomerana e aí tomava tudo o shopping que tava lá de graça. Com canela.
parado, vai deixando. Deve estar aqui uns 20 minutos pra ver se jogaram. Que não. Eu vi no negócio. No barrado tava isso, né? É. É só frio, gente. Uma bola do nada, hein? É, a ficha cai, né? Ai, ai, mais um chopezinho gelado. Porra, aqui é o pontinho, né? Ficou da hora aqui, né? Foi, tá tudo bem. De novo. Foi bonito, no central. Nossa. Será que a chuva vai vir forte aí no final de semana? Ah, depois eu vou te amar, não é alerta de chuva, né? Vamos ver aqui na clima tempo. Alerta de tempestade. Vai dizer que é atrás. Nove horas, deve chover. 8h48. Previsão de chuva com temporal. E queda de temperatura também. Olha só onde chegou a água ali, onde tá sujo. Chegou quase. Quase transbordou lá embaixo. Quase? Meu, quase mesmo, olha lá. Ah, que deve ter pego, né, ali no, na garagem aqui. Na verdade, a garagem do prédio ali. Meu, ali é bem baixinha a garagem lá, ó. Sim, ó. Ali catou, ó. Certeza que ele entrou, né? Meu. Nossa, e aí, né? Como é que fica, né? O pessoal ficou com. Mas tu viu lá no Ambiegarten, lá perto da tapioca? Lá atrás enche, né? Lá tinha muita água. Lá nos primeiros lugares a encher. 2013, quando eu estava lá, ainda estava cheio. Né? Lá é bem baixinho, né? E a prainha também, eu vi um vídeo da prainha também toda. Era no Biergarten que a gente foi naquele negocinho que flutuava? Paradinha assim com um tamborzinho embaixo que ficava flutuando na água. Ah, sim, era lá. Que lá deve ter ido, né? Embora com as águas. Ah, pois é. Cabe em cima. Acho que tá liberado já a pista de ônibus, né? Acho que tem que parar pra uma farmácia por aqui, tá? Porque aquela farmácia perto de casa não vai ter.